Canção do filme Karate Kid 2. Tonight is very clear, as people die. There are so many things I wanna say. I will always love you. I can never leave you alone. Sometimes I just forget some things I might regret. It breaks my heart to see you crying. I do what I know.
can never make it on. You can't miss any time. You got me through it all. And what was wrong with all beside me? Yeah. I have a sneak to you. Can I be making you long? Boa noite, Sidney. Boa noite, Kleber. Boa noite. Tudo bem com vocês? Tudo bem, você? Tudo bem também. É um prazer imenso ter vocês aqui com a gente hoje. E eu queria já começar com o nosso bloco de perguntas aqui. Eu queria saber de cada um de vocês como que começou o interesse por música. A gente pode começar pelo Kleber falando. Boa noite. Boa noite. Bom, eu comecei um pouco tarde com a música, com uns 14 anos de idade, com influência do meu irmão, Claudinei, e com quem aprendi os primeiros acordes, né? E com 18, 19 anos, eu comecei a estudar. Comecei o conservatório em Ourinho, Santa Cecília, e aos 20 anos comecei a dar aula e comecei em algumas bandas de pop rock, sertanejo, e aonde eu estou até hoje, né? Foram aí quase 20 anos já nessa estrada de música aí. Pô, muito massa. E você dá aula do quê? Fala aqui pra gente. Dá aula de violão, de guitarra. É o instrumento principal meu que eu estudei mesmo. Pô, bem massa, cara. E Sidney, você, como começou seu interesse por música? Bom, então, eu sempre gostei de música desde pequeno, assim, mas era muito tímido, né? E o convite do meu irmão, que já tocava, ele tocava ainda em época que fazia serenata.
E ele ouviu eu cantando, cantarolando no trabalho, assim, e meio que desafiou, perguntou se eu tinha coragem de cantar em público e tal. E comecei com ele, daí eu comecei só cantando mesmo, depois aprendi um pouco de violão, incorporando também junto. E com ele a gente tocou vários anos em festas também, em bares da cidade e tal, né? Eu continuei, ele teve que parar por outro trabalho que ele tem. E por aí vai, continuei nessa vida até hoje, acho que não pretendo largar, não. É, tempão já aí tocando. Sim. E como vocês escolheram as músicas que vão estar tocando aqui hoje? Então, a gente priorizou algumas canções que fizeram, marcaram época em filmes, né, que fizeram grande sucesso nas décadas de 80 e 90, e que, né, foi uma geração mais que eu, né, que eu acompanhei mais, e onde as músicas, assim, eu considero que, não sei, né, é uma opinião mesmo, que as músicas dos filmes marcavam mais. O pessoal ouvia certa canção assim e lembrava daquele filme ali na hora, né? E foi uma época também que teve bastante o cinema, quem assiste mesmo, né? Era bem frequentado, assim, era, não sei, acho que era uma outra vibe. Então eu priorizei escolher essas canções desses filmes que eu mais, assim, de alguns, né, que eu mais me identifiquei. Sim, não, eu sou, tipo, super fã de cinema e eu adorei o projeto de vocês. Mas, gente, vamos que vamos. Simbora, vamos mais de música. A gente vai fazer uma canção agora que foi tema do filme Robin Hood. Everything I Do. Look into my eyes, you may see why you mean to me. Such a heart, such a soul. And if I need that insert no more, don't tell me it's not the time for. Can't tell me it's not the. No, it's true. Everything I do, I'm doing it for you. Look at your heart, you'll be fine. There's nothing that you hide. Take my hand. I'll be giving up, I'll be sacrificed. Don't tell me it's not the final fall. You can't help it, it's nothing I want more. No, it's true. Everything I do, I'm doing it for you. Yeah.
did I do? Oh, oh, I did it for you. And time goes by so slowly, and time can do so much. Are you too much? And you give him forever to touch her, 'cause you know that it feels somehow. You're the cousin she had to ever do, and I know why you call me right now.
And the countess, any moment, any calm breath in you is her life. And it's sooner or later, it is over. I just don't want to miss you tonight. And I don't really want to see it, cause I don't think it understand. And then everything I meant to be broken, I just want to be home. Then we come in, are the moment of truth in your eyes. And the everything that feels like the movies. And I'm glad that you know me. And I know where you want to see me. Cause I don't think it's that I want to stand. And everything that makes you be broken, I just want to. Esse foi um bloco com umas músicas mais tristes, hein? Verdade. Vários desses filmes aí que vocês colocaram são filmes que minha mãe gostava muito. Então, eu sempre lembro, assim, tipo, vocês tocando alguma cena do filme, enfim, já tipo, faz uns 3 anos que eu não vejo ela. Queria mandar um beijo, porque ela sempre está aqui acompanhando a gente. E qual que é a relação de vocês com esses filmes? Bom, eu sou, né, dessa década aí mesmo também, então eu... São filmes que eu acompanhei mesmo e me marcaram também, porque tem essa nostalgia, né? Da gente, com a música, com filme, com todo tipo de arte, nos leva, né, para momentos bons que a gente teve. Eu acho que nesse momento aí, um momento bem gostoso da minha vida. E me remete a isso, né? São vários filmes, né? A gente escolheu essas canções, mas tinham vários outros também. Não, e também esse momento da música desses filmes também, que foi um bom momento também do rock, né? Exatamente. A produção musical aí, né, era bem rica. Sim, então. Gente, muito bacana. E eu queria saber como está sendo esse momento também de pandemia para vocês. Então, acho que tudo a gente vai que, felizmente ou infelizmente, acostumando, né? Então, no começo foi mais complicado, mais difícil. Bom, falo em relação à música, né? O nosso trabalho na música. E a gente sentiu muita falta, né? Tava sempre por aí tocando e... Só que o mais importante, claro, a gente sempre lembrar são as vidas que, né, que vão indo. E entristece a gente em todo tipo de segmento. Mas a gente foi se adaptando. É até engraçado que a gente, né, Kleber, falava que tava tocando bastante. A gente toca em eventos também, em festas e tal. A gente estava tocando bastante todo final de semana e falava que precisava de umas férias, né? Mas acho que chega. Então a gente, esse tipo de trabalho, que das lives, né, tal, é um modo da gente realmente matar a saudade, levar um pouco de alegria
pessoal. A gente se adapta, né? Vai tentando se adaptar. Eu espero que termine logo. É, com certeza. Tipo, é um momento muito difícil, mas a gente não pode deixar a cultura parar, né? Com certeza. E vocês que sempre tocam aí já, né, bastante anos, como está sendo tocar aqui hoje no Teatro Vazio? É, não, a gente não pode mentir que falta o calor, né, humano, porque isso vai muito, né, da arte em si é muito da troca, né, de energia. Então, a gente, cada música que termina, espera que, né, alguma coisa, alguma resposta. Mas é a expectativa nossa, né, de tempos melhores virem, mas realmente é um momento diferente, assim. Não, sim, é bem estranho mesmo. Bem estranho. Tipo, eu sempre frequentei shows e tal, e é completamente outra coisa, né? Mas, gente, vamos que vamos. Simbora de música. Vamos trazer alguma coisa mais alegre, então, agora, né? No need to say to celebrate the chocolate and hats to give and keep on me. The first of spring, the song to sing. In fact, to hear just another word. The world is sad to see within the month of June. But what it is something true. Made up of these two words that must say to you. I just come. The summer rain, the watching light, the hair that smooth to life, a thin August night. The world in me, no violins, no for birds to fly in the southern sky. No light that's sun, no Halloween. To give a thanks to all the Christmas joy you bring. But why? To follow your heart like no, your words can never do. I just come to say I love you. I just come to say I care. I love you. I just call it to say how much I care.
I can see the rain just to hear you breathe. What a smile while you're asleep. What a far away dream. I can spend my life in the streets together. I can see us in the morning forever. Every moment spent with you is a moment I change. You gotta close my eyes. And when I'm fast, let's miss him, baby. And I don't wanna miss a thing. The same way I treat you. The same way I'm never too much to miss him, baby. And I don't wanna miss a thing. I'm supposed to you, you don't have me. I don't wonder what you're dreaming. Wonder if this means you're sad. Now we change your eyes, and thank God we're together. I just want to say with you, it's moment forever. I'm not too, I'm too.
Pô, lançaram Aerosmith agora, fazia muito tempo que eu não ouvia. E Aerosmith foi uma das bandas que meu primo e meu tio me influenciaram, assim, quando eu era pequena. Aí, ó. É, enfim, gente, vocês têm algum... Eu tô meio emocionada hoje, vocês estão vendo. Boa demais. Era essa a intenção. Vocês têm algum projeto futuro para depois da pandemia? Ou mesmo enquanto, né, na pandemia, assim? Então, a gente trabalhou bastante alguns... Uma produção, né, autoral, enquanto estava na pandemia e tal. Mas até mais para um lazer, assim, na música, né? E agora o projeto mesmo é quando voltar. A gente tem que se preparar para, né, para novamente, porque ficar parado perde um pouco de lembrar as músicas, né, as músicas, os repertórios. Estou engasgando aqui. E não é só você que está emocionado, né? Então, a gente, o projeto nosso é retomar mesmo para as nossas... nossos eventos, né, os bares e tal, porque a gente trabalha mais em torno disso mesmo. Ah, sim, se Deus quiser, logo a gente volta para poder ir num barzinho, pelo amor de Deus, né? Mas esse calor... E esse calor, quem fica em casa, assim? Nossa, então, eu gostaria também aqui, né, de fazer agradecimentos, agradecer a Secretaria Municipal da Cultura, o Conselho Municipal da Cultura, da FEMA, através do Polo Audiovisual do Velho Oeste, e no próximo programa a gente vai ter o Júnior da Gaita, explorando sucessos regionais. E, gente, vamos que vamos. Vamos lá. Também gostaria de agradecer ao pessoal que você agradeceu, toda a produção aqui, na TV, pessoal todo de áudio, iluminação, transmissão, a você. Muito obrigado por deixarem a gente bem à vontade aqui. A gente estava, né, um tanto nervoso, né? A gente é diferente de tocar por aí. Muito obrigado à Secretaria Municipal de Cultura também, o Emerson, todo o pessoal. Enfim, vamos lá. Vamos fazer uma canção do Elvis. We can't friend, I cannot go.
I can't afford, because I love you too much, baby. Oh. Gente, eu queria ler alguns comentários aqui para vocês também. A Angela Xavier falou lindo, a Solange Magro parabéns e uma galera que está postando emoji, eu não sei como ler emoji. Muito obrigado, pessoal, muito obrigado. Que isso. E, gente, vamos tocar mais uma. Simbora. Vamos lá, relembrando ainda. Torn and torn and I go. Does it come before the storm? I know it's been coming for some time. It's so bad to say hey. Yeah, the rest of the day. Gente, vamos tocar mais umas aí? O que vocês acham? Não, opa, estamos aqui para isso. Demorou então, vamos, vamos que lá. Vamos. When the night has come and the land inside and the moon is the only light we see. No, I won't be afraid. Oh, I won't be afraid. Just as long
as it said, send my me. Look at it fall, should it turn and fall, and in more times, she cobbled, she did see. I don't cry, no I yawn, to the tear, just as long as it stands. Ana Rosa Maru Costa também mandou aqui, parabéns tio Sidney e Kleber, músicas lindas. Oh, muito um beijo para a sobrinha, obrigado. E, gente, queria agradecer vocês. Nossa, novamente, muito obrigada por estar aqui hoje, também o povo aí de casa que acompanhou a gente. Esse vídeo vai estar disponível no nosso canal, então aproveita para dar mais uma olhadinha. E, gente, vocês têm mais uma saideira aí? Temos sim. Então vamos que vamos. Agradecer a galera de casa mesmo, é verdade, esqueci. Every ride you take, every move you make, every phone you break, every step you take, I'll be watching you. Every single day, and every game you play, every night you stay, every single day, I'll be watching you. Oh, can't you see, you belong to me. I'm a pretty bitch, with every step you take, every move you make, every wall you break, every smile you take, every plan you take, I'll be watching you.
every move you make, and every ball you dig, every smile you pick, every plan you take, I'll be watching you. I'll be watching the step you take, every move you make, every form you make. I'll be watching you every single day, every word you say, every game you play. I'll be watching you. Ooh, oh, oh. I'll be watching you.